tudo bem? Sei que eu ando meio sumido nos vídeos, mas sabe quando a gente não tá a fim de fazer? A gente não faz, simples assim. Fazer um negócio forçado, eu acho melhor nem fazer. Bom, tô aqui agora com os favoritos do mês de fevereiro de 2017. Bom, fiz um apanhado aqui porque tinha tanta coisa que o vídeo ia ficar cansativo, entendeu? Cansa, me cansa, imagina vocês. Então vamos lá. Vou começar aqui com esse colar de peninha, olha isso. Gente, eu sou do Rio de Janeiro, né? É, aqui na Uruguaiana tá vendendo cada colar lindo, cada preço, sabe? 20 reais. O colar, esse aqui foi 20 reais, gente. Muito lindo, vale muito a pena dar um rolê nas lojas da Uruguaiana. Entendeu? Rua Senhor dos Passos, Rua Buenos Aires, vocês vão ficar malucos. Na Buenos Aires tem toda uma loja, pô, show de bola, perfeita. Muito, muito legal, gente. Vale a pena dar um rolezinho na Uruguaiana e achar uns colarzinhos bem baratinhos, tá? Bom, o outro também que eu comprei na Uruguaiana, que eu tenho usado muito também esse mês de fevereiro, esse aqui, ó. Gente, eu achei ele tão lindo, ele combina com tudo, ele é azul. Ó, mas ele combina com qualquer tom de roupa, gente, é perfeito. Tanto esse quanto a peninha, eu usei bastante nesse mês de fevereiro. Eu acho que ficou até marcado esse mês, acho que eu nem vou usar. Sabe quando a gente pega as coisas velhas que a gente tá sem tempo sem usar e de repente revive o cara? Então, no caso esse aqui, ó. Esse bronzer da NYX. É o MPB4 Ah, sei lá. Olha aqui. Não sei ler isso, não. Não vou nem cortar e ficar tentando. Eu não consigo, não consigo. E ele é muito bom porque ele tem vários tons, ó. Ele já tava usadinho, agora ficou mais usadinho ainda. E ele é da NYX. É muito bom e eu gosto muito dele, sim. Agora eu já não tô mais usando, porque foi o favorito de fevereiro. Agora eu resolvi pegar outra coisa, entendeu? E a gente tem que ficar variando. É bom que a gente usa tudo que a gente tem, né? Uma coisa também que eu me apaixonei, vi num vídeo no YouTube, perguntei, a menina ficou muito simpática, me respondeu, que são esses cotonetes aqui, ó. Cotonete para maquiagem. Gente, esse aqui por um acaso, tá? É da marca... Quê? Tá escrito Bella Cotton. Mas tanto faz, gente. Se é da Bella Cotton, se é qualquer um. Eu só sei que o design desse cotonete realmente ajuda você a limpar os cantinhos. Eu achei muito interessante. Claro, você não vai pegar o cotonete que você tava usando na água e jogar por fora. Não, não é. Só que esses aqui realmente fazem aquela... Eu achei que era frescura, cotonete pra maquiagem, que coisa tosca. Aí depois que eu comprei, que eu vi que realmente na hora de limpar o delineado, na hora de limpar qualquer coisinha, ele saiu muito bem e eu recomendo. Qualquer marca que você achar. Se tivesse formato, você... Cabeçudinho de um lado e fininho do outro, você sabe o que é. Um rímel, que eu realmente gostei muito, muito dele, foi esse aqui, ó. Da Bourjois. Ah, aprendi a falar! Ha! Gente, ele é muito, muito bom. Eu tô usando ele, ó. Consegue ver? Ó. Porque eu tô delineada e dá meio que uma escondida. Gente, ele é muito bom. Muito mesmo. Não tô de brincadeira. Ele seca de uma forma assim, quando você tá desse lado e passa pro outro, esse lado já secou. Você já pode passar o outro, que ele não vai tirar o que tem embaixo, que ele vai sobrepor o que tem. E quanto mais você passar, maior fica, entendeu? E eu amei, amei, amei. Aí você fala assim, ah, a da Colossal não é boa? Você falou que a Colossal é boa? Não, a Colossal é boa. O problema da Colossal, aquela amarela, o volume, né? O problema dela é que ela demora pra secar. E você na pressa de sair de casa, pô, você tem que pô, passar um lado, passar outro, tinha que ficar com secador de cabelo, abanador pra secar. Essa aqui não precisa, tá? Essa daqui você passou aqui, quando voltar pra cá, já tá tranquilo, entendeu? Tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Ai, tosco! Bom, então vamos para a próxima. Próxima é essa máscara aqui, ó. Da Candy Perenice. Ela é muito boa porque ela não dá esse efeito que esse dá, tá? Não dá. Mas ela é fininha, olha.
Por que que é bom fininho? Porque às vezes eu me maquei no ônibus. Sério, no ônibus. Então o que que acontece? Nessa de ficar o ônibus ficar freando, ficar freando, ficar freando, eu consigo, como ele é fininho, eu consigo encaixar e ir passando, mesmo com o ônibus fazendo assim. Então eu achei interessante. Eu tentei fazer com a da Bourjois, embora seja a melhor, na minha opinião, mas olha o tamanho da escova da criatura. Vai parar na testa, gente, não tem jeito. Então, para você se maquiar em algum lugar, né, que seja movimentado, é melhor que você faça com o mais fino possível. Agora não deu o efeito de volume que você quer, mas pelo menos você não se borra, né? Como é que você vai limpar no ônibus, sair com a cara borrada? Ridículo, né? Como eu já saí. Você acha que nunca aconteceu comigo? Claro que sim. O outro aqui é esse sérum nutritivo da sobrancelha. Eu já falei dele, acho que no favorito de dezembro. Foi, favorito de dezembro. Porque ele tava arrumando uma falha que eu tinha nos cílios, porque eu coloquei cílio postiço e não deu certo. Tive que tirar no dia seguinte. E não é aquele que você cola e tira inteiro, né? É aquele que você bota fio a fio. Bom, não deu certo. E, enfim, eu tive que tirar, caiu muito cílio. E eu fiquei desesperada, que eu fiquei quase sem cílio. Então eu tive que tirar o cílio, porque a cola me deu alergia. Olha isso, gente, que azar, a cola me deu alergia. Então isso daqui recuperou os meus cílios praticamente totalmente, entendeu? Posso dizer agora que eu tenho todos os cílios direitinho no lugar, entendeu? Usando 2 vezes por dia, agora estou usando só uma vez por dia, só na hora de dormir. Mas eu gostei demais desse sérum, realmente hidrata o cílio, faz com que eles voltem a crescer normalmente e é muito legal, vale muito a pena mesmo. Eu tô usando ele desde novembro, que foi quando eu fiz a cagada de botar o negócio achando que ia dar certo. Eu coloquei em novembro e deu errado. Aí eu comecei a usar ele aqui em novembro, e tô novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. Tô gravando esse vídeo aqui em março, falando dos favoritos de fevereiro. E eu posso te dizer que recuperou muito bem. Vale muito a pena mesmo, tá? Bom, vamos ao próximo, que é esse gloss da Febo. Tá vendo? Gente, esse gloss aqui é a coisa mais fofinha do universo. Sabe? Ele dá um brilhinho, sabe? Dá um volume na boca, que é a coisa mais linda. Você pode colocar em cima de batom também, que fica maravilhoso. Ele tem esse aplicador aqui. Você aperta. Não vou apertar, né? Que eu não vou passar. E eu gostei muito dele quando eu tô a fim de ficar clean, sabe? Só passar rímel e mais nada. E eu não gosto de passar batom. Quando eu não me maqueio, não faço pele, eu não gosto de ficar passando batom escuro, nada. Então, quando eu saio de casa com cara de bunda, que eu passo só cílio, eu gosto de passar só um gloss. Entendeu? Isso daí é de mim. Cada um faz o que quer. Dizendo que eu não gosto. Entendeu? Eu vou continuar não gostando. E esse gloss aqui dá aquele brilhinho, sabe? Que a boca precisa, sabe? Dá aquela fofurice. Gostei demais. E o ruim é que a Febo tá cara pra caramba, né, gente? Eu comprei esse gloss aqui e. Peraí, que a gata quer subir no armário. Ô, Prince, não! Ei! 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 Mozinho, eu tô gravando, tá? Só pra avisar você como é que você vai chegar aqui, mas tem uma criatura de Deus aqui. Vem como você fazer a gentileza. Não precisa tirar também, né? Só... Devolve! Foi mal, a gata aqui atrás. Ela adora um armário desse tamanho assim, ela dá um jeito de entrar. Ele, a gaveta tá aberta assim, ó. E ela fica puxando com a patinha, só que ela se dá mal com esse armário aqui, embutido, pesado. Ela não consegue puxar a gaveta. Ela fica sem unha, mas ela tenta entrar na gaveta. Então tem que tomar cuidado, sempre deixar tudo fechado. Ela é terrível, terrível. Bom, tava falando de batom, comecei a falar de gato. Vocês viram, né? Foi ela que me coisou. Bom, próximo produto, não sei nem se eu vou continuar, porque já tem quase 10 minutos. Tentar ser a mais rápida possível. Esse pó da Mary Kay também, ó. Eu gostei muito dele. Ele quebrou um maior galhão esse mês de fevereiro. E eu recomendo, já falei dele, mas meu outro favorito. E eu continuo falando, ele é realmente muito bom, tá? Ele dá uma matificada na pele, entendeu? Sem tirar a cor da base. Se você, por acaso, tá com a base certinha, às vezes passa um pó, aí sai um pouco do que você queria, sabe? Aquele efeito. Essa não, ele é totalmente translúcido e ele realmente espalha muito bem. Eu gostei muito desse pó da Mary Kay.
Outros produtos da Mary Kay também que eu volto a falar, ninguém tá me pagando nada, ninguém tá me dando nada, eu simplesmente tô falando o que eu quero, tá? Que são esses dois produtos de da Time Wise, da Mary Kay, linha Time Wise, que é um sabão e o outro creme. Eu já estou usando eles desde novembro, entendeu? Então olha o tempo que eu tô usando pra falar que realmente é bom. Eu vou continuar usando, quando ele acabar eu vou comprar de novo. E é bom que ele dura, eu tô desde novembro, eu tô usando a quantidade que me foi, como é que eu posso dizer assim, a quantidade que me foi dita pra usar, que quando a consultora vem na sua casa, ela explica como é que você tem que usar a quantidade e tal. Eu tô usando a quantidade certa, sem mendigaria, sem egoísmos, entendeu? E tá rendendo, esse aqui eu confesso que o creme já tá aqui, tá? Já tá acabando. Mas olha só, gente, tô usando desde novembro, duas vezes por dia, de manhã e à noite. De manhã antes da maquiagem e à noite depois que eu tiro a maquiagem e passo. E o sabão também, não dizer que tá acabando, mas ele tem um pouquinho mais, ele tá mais ou menos aqui, ó. Gente, desde novembro também, pelo amor de Deus, né? Eu sei que o Mary Kay é caro, Mary Kay é caro. Mas, gente, dura, gente. Só vocês usarem da forma certa que vai durar, ok? Vale a pena. Bom, outra coisa também que eu comprei porque não tinha o demaquilante que eu queria, tá? E continua não sendo o que eu mais gostei, mas eu passei a ter um respeito muito forte por ele, que é o demaquilante bifásico, da número 21, que é uma marca de cosmético nova que duas farmácias se uniram e fizeram essa marca número 21. Gente, esse demaquilante dessa marca é bom, entendeu? Eu não vou dizer que ele é melhor do que o da Mary Kay, nem é melhor do que o da Candice Berenice, que eu amo, que eu só tô usando da Candice Berenice. Mas ele me fez feliz o mês de fevereiro todo, então eu tenho respeito por ele, ele tirou minha maquiagem, ainda tem um restinho, ó. Ainda tô usando ele, ele tá me rende bastante. O problema dele, que me mata dele, olha o tamanho do buraco. Gente, quando tu aperta, sai muito, sabe? Você desperdiça produto. O que tá matando dele é só isso, porque ele dá realmente um bom resultado, tira direitinho a maquiagem. Eu não tenho o que falar dele. Anda rápido, eu tô ficando de saco cheio, já vai dar 13 minutos. Gente, eu entrei numa contenção de despesa com perfume, tá? Porque eu sou o tipo da pessoa que eu não consigo sair do banho e não passar um perfume, um cheiro, porque treco não dá, pra mim não dá. Então, tipo, com esse calor absurdo, o que eu tô fazendo? Tomando banho de manhã, entendeu? Às vezes eu tomo dois banhos de manhã, porque eu tomo um banho de manhã, aí eu vou limpar a areia do gatinho, fazer as coisas e tal, aí depois eu tomo outro banho, entendeu? Assim, então, tem dias que eu tô tomando até quatro banhos, então toda vez que eu tomo banho, tem que jogar um cheiro. Frescura? Problema meu. É minha frescura, não adianta. Eu não gosto de passar só desodorante, tenho que passar um perfume. Então, esses dois aqui, ó, esse é o Avon Refrescante Frutas de Maracujá e Lavanda. E eu tô usando um outro ali também. Gente, tanto que ele acabou. Ó, só tava aguardando pra fazer o vídeo. Gente, olha, deixa eu falar. Claro que não é igual um perfume, lógico. Mas, cara, me deixou feliz. Me deixou cheirosinho por um tempo. Entendeu? Eu achei interessante. Então, uma boa de você não gastar tanto seus perfumes é você comprar essas coloniazinhas da Avon, botar num spray borrifador, tipo, cai não. Tipo assim, ó, tá vendo? Bota no spray borrifador e aqui, porque aqui desperdiça demais. Quando você joga no corpo, esse aqui, ó, ele também cai muito. Embora não pareça, ah, são buraquinhos nada. Quando você vira ele, pá, toma um banho literalmente. Aí eu resolvi botar no borrifador, que você espalha melhor, tá? E consegue passar no corpo todo sem desperdiçar muito. Então eu achei legal, interessante. Eu acho que vale a pena se você quer economizar um pouco com perfume, tá muito calor, você tá tomando muito banho. Então acho que vale a pena você dar essa economia, tá? E você passa perfume uma vez só, pra ir trabalhar. E quando você vai trabalhar, quando você volta ao trabalho, você toma um banho pra poder ir pra academia ou pra qualquer outro canto, passa esse cheirinho. Quando você voltar da academia e tomar banho, passa esse cheirinho, você passa perfume toda hora. Eu tava passando perfume toda hora, eu tava acabando com os perfumes. Acabou não, eu acabei, né? Eu comprei um agora, mas tô segurando ele porque o negócio tá apertado. Esse mês tá maneiro, não. Esse primer aqui, ó, da Louis Anse. Eu já tinha falado dele, já. Favoritos de, sei lá, maneiro.
Mulher. Só sei que esse Prime aqui é muito, muito bom. Tá? Ele, o bom dele, porque o meu negócio tem que ser rápido. Esses Primes que demoram 10 horas pra secar, não rola pra mim. Tem que ser um troço rápido, tem que ser batom que seca rápido, tem que ser sim, máscara que seca rápido. Tem que ser desse jeito. Aí desesperada, ah, seca! Entendeu? Mais ou menos por aí. Então esse aqui, ó, gostei demais dele. Ele é tipo um creminho, tá? E ele adere muito rápido à pele e eu recomendo, assim. Eu não sei se é a minha pele, se é o calor, só sei que não tem nenhum primer que tá fazendo a maquiagem durar o dia todo. Entendeu? Passa aí umas 6, 7 horas, já começa a fazer uma oleosidade aqui, tem que passar papelzinho, sabe? Então acho que não é o problema do primer, não, é o problema do calor mesmo. Entendeu? Bom, se tiver algum, me fala, tá? Ó, se eu passar esse primer, que vai sair uma oleosidadezinha no seu nariz. Aí só me falar que eu tô comprando. Depende, né? Comprando é a gente falar. Ah, 16 minutos, tá, vamos lá. Desespero, eu fico desesperada porque eu não consigo ficar vendo vídeo longo. Então, quando eu faço um vídeo longo, eu fico desesperada pra acabar logo. Esse shampoo Johnson Baby, ó. Meu favorito por quê? Lipo, pincel de maquiagem, que é uma maravilha, gente. Adorei lavar meus pincéis com ele. O que que eu tô fazendo? Comprei um detergente neutro, tá? Coloco um pouquinho de detergente neutro, água, esse shampoo, deixo os pincéiszinhos de molho. Gente, desgruda tudo e fica limpinho. Aí quando você tira aquela água imunda que você começa a lavar, aí você só usa esse. Eu tô fazendo assim, ninguém me ensinou não, tô fazendo o que eu quero. Não vi em lugar nenhum, então não sei se é certo, é o jeito que eu estou fazendo, o jeito que meus pincéis ficaram limpinhos, tá? E eu tô gostando demais, assim. Tá, eu vou continuar fazendo. Meus pincéis não estragaram nem nada. Só você enxaguar, claro, muito bem. Enxaguar até não sair uma espuminha, nada. Você tem que estar jogando água e tem que estar completamente transparente aquela água. Aí sim, senão é claro, você vai deixar resto de produto para passar no rosto, misturado com maquiagem, não vai ficar muito bom. Não. Acredito eu, né? E o último, e não menos importante, que também já deve estar chato, 18 minutos, não dá logo esse vídeo. Que é esse defrizante para escova e prancha, soro corretor de fibras. Ele é da Vita Essência. Ele tava jogadinho em cima do da minha penteadeira. Eu não tava dando muita atenção a ele. Aí eu vou usar você. Poxa, acho que tá muito cabelo, ficou muito tempo sem ver. Ele ficou feliz pra caramba com esse óleozinho e tá, pô, se dando muito bem com ele, deixando o cabelo bem hidratado, muito legal. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa, o vídeo ficou longo, tá? Mas, fazer o quê, né? Só ir pulando, faz nem eu, vai pulando. Quando chegar no produto que você gosta, você para, e é isso. Bom, eu tô usando esse batom aqui, é o da Ludmilla. Deixa eu ver qual que é. Então fala qual que é. Gente, tem um negócio com esses batons que não falam que a cor deles na própria embalagem. É, peraí só um instantinho, por favor, que eu tô na... Rapidinho. O problema de morar no primeiro andar é esse. As pessoas passam aqui, param, ficam falando e dane-se quem tá fazendo vídeo, quem tá dormindo. O pessoal não tem respeito, não. Voltando. Até me desconcentra, você dá vontade de tacar esse batom na mente, cala a boca. Ah, então é... Puta que pariu. Ó, batom da Ludmilla, tá? Lindo, maravilhoso, mate, boa. Ó, não sai, mate, show. Não sai, muito bom esse batom. Todos os batons mate da Ludmilla estão perfeitos, tá? Se eu pudesse, eu tinha todos. Mas eu não tô achando todos e agora eu também tô podendo gastar com isso. Mas eu tenho alguns e os que eu tenho realmente são maravilhosos. E eu gosto muito, muito desse. Só que infelizmente aqui não vem escrito nada e eu não tenho como saber... Eu sei que ele é o único vinho da Ludmilla Matte, tá? O único. Ó. Ele é o único vinho da Ludmilla, feito mate. E esse delineado aqui, ó. Vocês conseguem ver que fininho? Muito lindo. Olha isso, gente. Gente, eu comprei uma canetinha. R$ 2. Não, não tô de brincadeira. Uma caneta delineadora. Então, ao contrário. Ah! Essa canetinha. Olha isso, gente.
Ele é da Tango. Eu já tinha dito que eu gosto da marca Tango e fiquei muito decepcionada uma vez com uma palheta que eu falei aqui no canal, que era glitter, que na verdade era mentira, que não era glitter. E no caso, essa canetinha aqui não decepcionou, gente. Não decepcionou. Ela seca muito rápido, ela consegue fazer esse puxadinho aqui, ó. Perfeito. E foi R$ 2, gente. R$ 2. Uma caneta delineadora por R$ 2. Comprei essa e comprei a preta. Não sei onde está. Mas foi R$ 2 também. É isso, gente. Desculpa a demora do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu só queria mostrar para vocês também que, como é fácil fazer um delineado desse com essa canetinha e esse batom maravilhoso aqui, mate da Ludmilla. Então é isso. Beijo.